receita do nosso caldo de milho de bico. Como vocês vão ser espectadores, né? Vocês já sabem que nós estamos fazendo aqui a cozinha mil, no Bramil, do bairro Ilha Maratinha, Petrópolis, e vamos fazer um caldo de milho de bico super gostoso, né? Muito tranquilo. É, vamos começar colocando aqui na nossa frigideira um azeite. Não precisa ser assim, um monte não, tá? Só vamos colocar um fio de azeite para nós começarmos a dourar a cebola, o alho. Depois a gente vai acrescentar a cenoura e o tomate. Deixa eu ver se é isso aqui, né? Isso. Mas o que eu vou fazer? Tem duas coisas que a gente pode deixar a nossa vida bem mais fácil. Eu uso a cebola granulada, muito já é desidratada, né? E um alho granulado meu também. Vocês vão provar e vão dizer depois. Você pode usar a cebola normal ou desidratada. Tá? Então, quando ele já estiver bem quente com o azeite, tá vendo que eu botei pouco azeite, tá? Eu vou colocar a cenoura e o tomate. Então, a gente vai começar a fazer um caldo que eu vou colocar, então, a cebola e o alho, tá, gente? Assim que esquentar. Grão de bico ninguém tem restrição não, tá? É super bom. Se vocês tiverem curiosidade, em vez de esperar para semana que vem, podem procurar já no Google, né? No nosso dicionário atual, os benefícios do grão de bico. Milhares. Um bico, cenoura, enfim, tomate. Isso tudo é muito bom. Além, né, de você manter essa dieta, gente, uma vida assim, que não seja tão sedentária. Uma caminhada. Pelo menos isso. Né? Uma caminhada. Eu acho que é o suficiente para você começar a ter. Quem faz caminhada aqui? Todo mundo faz? Mais ou menos, mas se você começar a fazer, assim, dá uma voltinha no quarteirão por dia, dá uma voltinha no quarteirão, sabe, você vai atuar, sabe, e você vê o quanto vai trazer de benefício para você. Olha como é que você tá. Gente, agora eu vou colocar esse novo, tá? Vamos puxar também a cenoura. Você vai dando uma proporção que eu tinha preparado aqui para 40 pessoas, mas como eu não estou muito preparado, eu vou dar uma redução aqui, tá? Vou fazer um... Já aqui nesse momento eu posso colocar a... Porque eu vou começar a criar uma aguinha aqui, a cebola. Pega uma cebola granulada. E o alho também. Aqui, gente, quando eu estou em caldo de legumes, esse caldo aqui é o caldo de cozimento do grão de bico. Tá, aqui eu separei o caldo. Você pode fazer um monte de coisa. Tem gente que joga fora, né? Eu não jogo fora não. Faço outro caldo, de repente cozinho ele, coloco com um músculo, fica delicioso. Isso aqui com agrião sentado, nossa, fica maravilhoso. Super gostoso. Eu não jogo fora não. Vou aproveitar aqui, eu vou bater metade desse nosso bico. É, são 20 colheres de sopa de curry. Tem aí na receita de vocês, né? Vou botar menos aqui, tá, gente? É muito forte aqui, ó. E comendo também, uma colher. E agora vamos misturar isso. Esse que vai
E esse gancho que eu estou falando aqui, gente, é que vai bater no liquidificador, tá? Eu vou jogar também um pouco de caldo. Vou adicionar agora o caldo do grão de milho, tá? Nada mais do que isso. Sem tempero algum. Então tirei da frigideira, que já está bem, olha só, misturada, a cenoura já está bem macia, os ingredientes já estão todos incorporados. O que nós vamos fazer agora? Colocar o creme que está no liquidificador. Olha só, gente, que delícia. E vamos misturar. Você vai ter muito bom joguinho com esse cascalho. Você vai ter muito grande desculpa, tá? Mas vai para finalizar aqui no prato, né? Porque senão você fica toda murcha, acabou, e aquilo fica com vida, dá sabor, né? O limão eu prefiro usar o siciliano, que ele é mais suave. O Tahiti, aquele verdinho, ele é muito forte. Olha só, gente, uma saborização só para um toque suave. Olha só.